sua. Um toque a mais. Ai, ai, ai. Muito que bem. Vamos hoje, Totó, o nosso bate-papo, como antecipei na abertura do programa, é sobre a saída do home office e o retorno para o escritório presencialmente. Certo. Que nós, inclusive, somos provas vivas de que isso funciona, né? Sim, sim, sim. Ainda sim. Mais que a vacina está chegando para mais pessoas, para os mais jovens. E aliado a isso, Totó, as empresas precisam estar atentas e preparadas e adequadas para receber esses funcionários, claro, esses colaboradores. Por isso, hoje a gente bate um papo sobre esse assunto com ela, Ana Paula Tomé. Tá aqui. Já está aqui com a gente. Bom dia, Ana. Seja bem-vinda ao A Casa é Sua. Vamos começar esse bate-papo falando da importância da rotina, né? De sair e retornar para casa e ter a nossa casa como um ambiente de aconchego. Porque por um tempo ficou misturado ali, né? Eu digo por mim, meu quarto era meu quarto, uhum, para dormir, para trabalhar, para ver TV, para descansar. Pra trabalhar. ficou difícil essa separação. Essa coisa de home office pega a gente de surpresa, até a tábua de passar roupa entrou pra servir de base. Entrou no jogo, né? Ana, bom dia pra você. Bom dia, Tati, Totó, ouvintes, telespectadores. Eu resolvi trazer esse assunto à tona hoje, porque eu acredito que essa semana eu tomo a minha vacina, vai chegar na minha faixa etária, acredito eu. E eu também acredito que a volta para os escritórios é uma coisa fundamental para a saúde mental também das pessoas. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre isso e que vai ter que ter uma adaptação dos espaços, né? Por toda a questão da pandemia e do vírus, mas eu acho fundamental o retorno para os escritórios. Verdade, Ana. Aliás, uma coisa, tudo agora virou reunião pelo Zoom, né? Nossa! E é tão chato. Teretetê, não, vamos fazer uma videochamada? Não, eu não quero uma videochamada. Nossa, reunião presencial já não é uma coisa legal, ainda mais pelo Zoom, né? Que caquinha, né? Mas ter essa importância, né, Ana, do convívio social e de compartilhar os acontecimentos profissionais, né, com os colegas de trabalho. É super importante esse convívio, essa dinâmica, né, do cotidiano, coisas que poderiam ser resolvidas num encontro no corredor, viram reuniões, viram e-mails através dos meios de comunicação na internet. Então, assim, eu acho que as pessoas foram muito afetadas psicologicamente por isso. E as que têm criança em casa também, ter que organizar esse lado aí de aquietar a criança para poder entrar online em alguma reunião, também é uma dificuldade, né? Então, eu acho assim que a organização dos espaços pós-pandemia, ou mesmo que o vírus ainda vai circular entre nós por muitos anos ainda, a gente sabe disso, é encontrar quais cargos, né, quais tipos de profissionais precisam e é melhor que eles estejam presencial do que à distância. E aí ter esse revezamento, algumas vezes por semana ali no escritório, determinada turma, determinada equipe, e ter esse revezamento que eu acredito que aos poucos vai voltar aí os 5 dias por semana nas suas estações de trabalho, como era antes da pandemia. É legal que isso está sendo feito nas escolas, a gente tem que adotar também, né? Uhum. Fica legal mesmo. Uhum. Vai uma turma numa semana, outra turma na outra e assim por diante. Esse revezamento, né? Revezamento fica muito bom. Mas você gostou da sua experiência de home office, Totó? É uma coisa... eu não achei que dentro da nossa... do nosso trabalho, poderia acontecer. E aconteceu muito bem, né? Sim. Tanto no rádio quanto na TV, eu sem problema nenhum. Eu me surpreendi também. É, foi muito bom. É uma experiência diferente, ou seja, dá para a gente fazer de casa, né? É, sim. Logicamente, tem algumas limitações no nosso caso, mas fica bom. Mas sai. Sai, exato. Entrega o serviço. Entrega de produto. Entrega pois é, o serviço. Eu me surpreendi comigo também, viu? Outro ponto, Ana, com relação ao home office, é o limite de carga horária, né, de trabalho. Porque como a gente está em casa, que é barra nosso escritório, fica aquela impressão de que a gente está disponível 24 horas verdade, por dia. Verdade. Na realidade, a gente tem ali a nossa pausa para o almoço, a gente tem o encerramento da nossa jornada por dia. E aí acaba trabalhando mais horas do que efetivamente trabalharia chefe, aqui. Né? Oi? Foi bom pro chefe. Bom pro chefe. Mas isso acaba sendo recorrente.
É, como toda história tem dois lados, né? E às vezes o lado dos chefes, ou patrões, ou empresários, talvez foi muito cômodo essa situação do home office. Tanto por essa questão da carga horária, que as pessoas trabalharam mais, estão trabalhando mais, porque não tem aquele fim de expediente físico, né? Que você bate o cartão ou passa a catraca. E a questão dos custos também, porque se essa pessoa está dentro de casa, ela está consumindo a sua própria energia elétrica através do computador, através de um ar-condicionado, por exemplo. Então, eu acho assim que, no geral, isso não fez bem para a população. Falo isso também porque eu tenho muitas amigas, amigos que moram em São Paulo, da época também que eu morava lá, e eu vi que eles não têm fim a carga horária. Aí eles têm que acordar em determinado horário, entrar em uma reunião, sei lá, 9 horas da manhã, para poder falar: bom dia, estou aqui. E eu acho que isso é uma coisa assim, só para controlar o outro. E sem estímulo, porque eu acho totalmente saudável você acordar, ter seus hábitos ali de higiene pessoais, sair de casa, né, se arrumar para isso e encontrar as pessoas ao longo do seu trajeto, do transporte público ou como for, chegar lá, encontrar essas pessoas no seu cotidiano. E ter assunto, né? As trocas são muito importantes para a gente. É o que também dá uma leveza, eu acho assim. Digo aqui, não quero me contradizer, eu trabalho de home office desde sempre, desde 2017, quando eu resolvi trabalhar por conta. Eu trabalho de home office, trabalho do apartamento e agora em casa. Mas eu trabalho sozinha. Então, as minhas relações profissionais, por exemplo, é ir até as lojas de revestimento, marcenarias, ir até as obras, né? Essa é a minha profissão e eu trabalho sozinha. Eu, por exemplo, como arquiteta, a partir do momento que eu tiver um estagiário ou algum arquiteto contemporâneo em meu de formação, eu vou ter que ter um espaço para a gente ter essas trocas, esses encontros, enfim, para ter essa rotina. Então, eu sou do home office, mas é porque o estilo de trabalho e da minha profissão e eu ser sozinha me permite isso. Mas eu acho que a partir do momento que tem uma segunda pessoa do seu nível, ou abaixo ou acima, precisa dessa troca diária, desses encontros. Legal, Ana, legal. Você tocou num ponto aí que ficou dentro do home office, ficou aquela coisa, né? Ah, mas será que ele está trabalhando mesmo? Então eu vou ter que comprovar. Tem que legitimar, né, que É, está ali. verdade. Bom, é só ver pela produção, né? Exatamente, a entrega. Aquilo que foi entregue aí. Bom, o plano de retorno aí em fases, aí, separado por local, por tipo de tarefa, remodelação de todo o espaço físico aí. Que é inclusive necessário aí, né, em muitos ambientes destinados para reunião, por exemplo, não dá para fazer do jeito que a gente fazia, né, antigamente, Vixe. não tem como, né? E tem que ter mais espaço, diferença entre as baias. Eu acho que é isso basicamente, né, Ana? É, e aí, claro, eu tô falando de um assunto que envolve a minha profissão, que são os espaços físicos, né? Primeiro que é ver aqueles edifícios da Paulista, Faria Lima, tô falando do maior, nosso maior grande centro econômico do Brasil, que é São Paulo. É vazio, né? Aquele fluxo de pessoas, sem aquele fluxo de pessoas na rua, pegando o seu transporte, atravessando as ruas, traz um certo marasmo pra gente, uma sombra, né, que esse vírus causou aí na nossa vida. Mas é isso, já faz um tempo que os modelos de espaços de trabalho têm sido modernizados, né? Aquelas baias, aquelas estações muito rígidas e compartimentadas já não era mais uma tendência. Isso já foi ficando de uma maneira mais à vontade, que integrava uma área com a outra. Isso já estava acontecendo nos espaços. E agora, por causa do vírus e da pandemia, eu acredito que isso também, através de um certo distanciamento, ou mesmo do revezamento de determinadas equipes a cada dia, e a higiene através do álcool, o uso de máscara, acho que isso vai continuar aí por um bom tempo, né? E para as pessoas ficarem mais seguras, claro. Mas o espaço, ele consegue. E também eu não acho correto as pessoas fazerem tudo que elas já estão fazendo, das atividades dela, entre esportes e atividades sociais, e a parte do trabalho, elas ficarem dentro de casa porque alguém acha que não tem que voltar para o escritório. Então, não faz muito sentido, né? É, uma das nossas atividades é o trabalho. Então, eu acredito que tem que ter uma flexibilidade aí, uma adaptação,
E esse distanciamento através aí das mesas e cadeiras é um dos jeitos, né? Verdade, Ana. Verdade. Show de bola. E pouco a pouco a gente vem voltando, né? Inclusive, a gente preparou uma reportagem que vai passar hoje no A Casa Sua, Totó, falando justamente isso, que a vacina pouco a pouco está chegando para mais pessoas, mais jovens, inclusive, que são justamente nós, né? A população economicamente ativa, que a gente sai de casa para consumir, que a gente sai de casa para trabalhar. E agora a gente consegue sair com um pouquinho mais de segurança, né, Ana? Verdade. Já que a gente está sendo vacinado, já que os nossos postos de trabalho também estão assim com protocolos de biossegurança. Eu digo por mim mesma aqui no grupo RCN, álcool em gel, a gente Verdade. obedece distanciamento, uso de máscara, e inclusive isso é pertinente em vários outros estabelecimentos, né, Totó? As E pessoas estão precisa. se cuidando, cuidando da sua equipe, porque ninguém quer perder um colaborador De para a maneira nenhuma. Covid, para se afastando, né, gerando toda aquela sensação, aquele mal-estar, né, dentro da equipe. Mas é isso, pouco a pouco a gente vai voltando para o novo normal, saindo de casa mais um pouco, né? Ai, é verdade. Respirando, né? Nisso tudo. Respirando, mas de máscara. De máscara, é verdade. Ana, obrigada, viu? Foi um prazer receber você na casa sua mais uma vez. Semana que vem a gente te espera para mais um encontro. Obrigada, Tati, Totó. Foi um prazer poder falar desse assunto tão atual, né? E é isso. A vida vai voltar cada vez mais ao normal e a gente não pode deixar de ver graça nas coisas simples da vida, né? Que é sair de casa e ver esse mundo aí fora. Maravilha, Ana. Obrigado pela participação mais uma vez. A gente volta daqui a pouquinho com mais. A casa é sua.